Ah, acredito que conseguem ver a minha tela, sim? Vocês conseguem ver a minha tela? Conseguimos ver, David. Ok, obrigado. Bom, para o dia de hoje, nós vamos dar continuidade às sessões. Nós já estamos, só dizer que estamos quase na reta final da nossa academia e já vimos uma boa parte dos temas, dos conceitos que deviam ser aqui abordados. Então, hoje, como oitavo dia, vamos ver a estrutura de dados para ação. E vamos ficar a saber o que é a estrutura de dados para ação, para que serve e, acima de tudo, qual é a importância deste tema. Bom, só dizer que essa é uma estrutura que digamos, vem para ou serve para fortalecer os dados através do DHS-2. Nós, durante as sessões, vimos as tabelas, vimos a criação de mapas, como é que é o processo em si de criação de tabelas, mapas, gráficos, mas falta-nos aqui uma componente que é esta, que é a estrutura de dados para ação, que vem justamente para dar digamos, um ênfase ou um fortalecimento àquilo que são os dados. Então, nós poderíamos considerar que nós temos aqui dois extremos, né? Nós temos os dados e depois que consideramos um extremo inferior e temos a ação, que temos um extremo superior. E no meio disso, há um conjunto de tarefas que são executadas, até nós partirmos dos dados até a certa ação ou uma tomada de decisão. Então, essa estrutura vem exatamente para fortalecer aquilo que são as visualizações. Porque nós, quando criamos um gráfico, quando criamos uma tabela, a princípio temos um intuito, temos uma intenção que, no final de tudo, vai convergir em tomar alguma decisão, em tomar uma decisão sobre aquilo que nós estamos a visualizar. Então, para tal, é preciso que tenhamos uma estrutura que vai, de facto, ajudar aos utilizadores. Porque nós temos um sistema que vários utilizadores vão usar, vários utilizadores vão verificar o gráfico, vão verificar o mapa que nós vamos criar. Então, é necessário nós darmos digamos, um contexto àquilo que nós estamos a apresentar. Então, é no meio disto onde nós temos os dados para ação. Então, vamos verificando. Temos aqui os objetivos de aprendizagem. Primeiro, compreender a razão de utilizar a estrutura de dados para ação e seus componentes. Nós vamos verificar aqui, vamos compreender, vamos saber qual é a razão de nós utilizarmos essa estrutura de dados para ação, inclusive os seus componentes, desenvolver estruturas de dados para ação e adicionar essas mesmas estruturas de dados para ação há uma visualização do DHS-2. No DHS-2, então, quando falo de visualização do DHS-2, refiro-me exatamente aos gráficos, exatamente aos mapas, às tabelas, essas visualizações. Então, nós vamos ver como é que vamos desenvolver essas estruturas para essas visualizações, assim como adicionar essas estruturas às visualizações que nós teremos no DHS-2. Então, bom, nós temos aí uma imagem. A princípio, acredito que cada um de nós consegue ver uma imagem. E, bom, gostaria de. Só vamos fazer aqui. Vou fazer aqui só uma questão. Não sei se algum colega gostava de explicar o que vê nesta imagem. Essa imagem, estou a ver uma mulher bonita aí, num carro panorâmico. Ok, obrigado. Óculos. Exatamente, obrigado. Não sei se outro colega gostava de dizer o que vê nesta imagem. Alô, bom dia. Bom dia, senhor. Nesta imagem vejo uma mulher muito bonita tentar fazer uma inversão de marcha. Exatamente. Obrigado, senhor. Mesmo com os retrovisores, mas prefere virar de lado para poder ver melhor.
Exatamente, obrigado. Ok, não sei se mais alguém gostava de dizer o que é que vê nesta imagem. Ok, bom, tivemos aqui duas interpretações diferentes, né? Tivemos dois colegas que disseram exatamente o que estão a ver nessa imagem. Ambos assumiram que estavam a ver uma mulher bonita, né? Então, digamos que estiveram em concordância em relação a esse fator. Estão a ver uma mulher bonita, mas acabaram divergindo em outros aspectos que estavam a visualizar. Então, justamente isso acontece porque nós temos exatamente uma imagem, cada um de nós consegue ver uma imagem e cada um de nós consegue tirar uma interpretação em relação àquilo que acha que está na imagem. Então, se nós, olhando para esse aspecto, eu poderia dizer que nós temos gráficos, nós temos tabelas que nós criamos. Então, se eu crio aqui um gráfico, crio uma tabela e simplesmente faço um display, eu mostro aos utilizadores, cada um vai ter uma interpretação, pode ter uma interpretação em relação ao que está a ver e ao que está a olhar. Mas, vejamos o seguinte, se eu coloco esta imagem com uma descrição aí e um comentário, podemos ver agora e podemos ler o que é que nós temos aí. Ok, nós temos aí, one statement here is one, Saudi Arabia will never be the same again. The rain begins with a single drop. Então, nós temos aí uma descrição ou um comentário ou um tweet, como costuma-se dizer, para a imagem que nós estamos a visualizar aí. Então, nada mais é do que uma fotografia que foi tirada no dia em que as mulheres na Arábia Saudita foram permitidas a conduzir, não é? Que podiam já dirigir. Então, nós temos uma imagem e temos o contexto. Então, qualquer um que for a verificar esta imagem e for a ler o que vem na descrição dessa imagem, então, nós não teremos mais interpretações diferentes, porque nós já sabemos do que está se a tratar, certo? Então, aqui temos a foto de uma mulher que está a dirigir uma viatura. Então, isso naturalmente, a princípio, todos nós conseguimos ver, que uma mulher está a dirigir uma viatura e que aparentemente não é assim grande coisa. Mas, colocando aqui o contexto desta imagem, podemos ver que, na verdade, esta foi uma postagem em que foi feita no dia em que as mulheres foram autorizadas a dirigir, isso na Arábia Saudita. Então, com esta descrição, qualquer um que for a ver esta imagem já sabe do que está a tratar. Então, nós evitamos o ter interpretações diferentes. Então, isto, se nós conseguimos ter este fundamento, por que não aplicar também no DRS2? Por que não aplicar também nos mapas? Por que não aplicar também nos gráficos? Então, de tal forma que qualquer utilizador que possa abrir um gráfico, que possa abrir um mapa que nós criamos, darmos uma interpretação que ele, ao ler, ele vai saber qual é o indicador que está a tratar, qual é o objetivo, qual é a vantagem, de onde é que esses dados foram colhidos e o que, que tem que se fazer, que ações é que devem se tomar se aquele indicador tomar algum determinado comportamento. Então, nós temos essas estruturas, exatamente essa estrutura que vem para dar esse auxílio no DGS2. Então, nós quando olhamos essas imagens que nós temos aí, nós temos do lado esquerdo, temos um mapa, do lado direito temos uma tabela. Bom, aí surgem algumas questões. Primeiro, o que estou a olhar? O que devo fazer com essas informações? Então, daí onde surge a questão de nós usarmos esta mesmíssima abordagem que é usada nas redes sociais, que acredito que quase todos nós usamos esta abordagem, de postar e colocar aqui uma descrição, um contexto ao lado da imagem que vai nos dizer do que está se a tratar. Então, por que não usar também essa estrutura, digamos, aqui no DHS2? De tal forma que nós possamos informar aos utilizadores
que eles estão lá para o indicador X, estão lá para o indicador Y e vamos inclusive dar características. Os utilizadores vão ver o gráfico, vão ver a tabela e vão logo saber o que, é que estão a olhar e que tipo de informação eles devem extrair e que tipo de ações posteriormente devem tomar em relação ao que podem, possam estar a visualizar. Então, basicamente, para nós construirmos uma estrutura de dados para ação, DHS2, temos que seguir aqui alguns pressupostos. Temos, digamos assim, algumas questões que devemos responder para garantir que essa estrutura seja completa, sob o ponto de vista da visualização. Onde, primeiro, nós, à medida que vamos criando um gráfico, por exemplo, há questões lá que nós vamos respondendo, como as dimensões, não é? Como os dados, colocamos lá os dados, colocamos o período, colocamos as unidades organizacionais e nós temos esta questão do indicador. Então, quando nós criamos uma estrutura de dados para ação, nós precisamos especificar qual é ou quais são os indicadores que nós pretendemos analisar. Isso nos refere que dados, quais são os dados, qual é o indicador. Por exemplo, aqui temos cobertura de BCG, é um indicador, e para a cobertura de BCG surge-nos a questão, como é que este indicador pode ser bem apresentado? Será que cobertura de BCG eu posso bem apresentar em uma tabela? Será que eu posso bem apresentar em um gráfico? Será que eu posso bem apresentar em um mapa? Então, surge a questão de como é que é este indicador é apresentado. Então, para este caso, a visualização, nós temos aqui um exemplo deste indicador que é representado com base em um mapa. Depois, nós temos os objetivos dessa visualização. Então, é importante deixar aqui ficar por que que é importante, por que que é importante nós termos essa visualização, não é? Por exemplo, aqui temos para medir o desempenho geral da vacina BCG. Então, temos aqui um objetivo, a cobertura de BCG também é indicada de acesso aos serviços de imunização. Então, nós referenciamos aqui os objetivos. Nós temos um indicador que é visualizado através de um mapa que tem objetivos, esse indicador tem objetivos de medir o desempenho da aplicação da vacina de BCG. E em relação a este indicador, nós temos a fonte de dados, qual é a proveniência dos dados, de onde é que são colhidos, será que são a proveniência de uma unidade sanitária, de um distrito específico, ou de todos os distritos, ou de todas as unidades sanitárias. Então, vamos ver qual é a fonte de dados. Então, nesse caso, temos um exemplo que é um conjunto de dados mensais do DHS2 do programa de imunização. Então, tem um programa de imunização no DHS2. Então, a proveniência desses dados é exatamente dessa ficha de dados mensais. Então, para este indicador, nós vamos ter um numerador, vamos especificar qual é o numerador para este indicador, nesse caso, que seria o número de doses BCG administradas, e também especificarmos um certo numerador, que são nascidos, o total de nascidos vivos. Então, geralmente, é importante nós darmos essa especificação, vai ajudar na própria interpretação e não só no comportamento do indicador. Se tivermos aqui alguma discrepância entre esses valores, é fácil, a princípio, ver se ou tomar-se decisão em relação a este mesmo indicador, porque os utilizadores podem conhecer o numerador, podem conhecer o denominador. Então, qualquer anomalia, se for a verificar, se ok, temos um indicador que supostamente não deveria ultrapassar a barreira dos 100, mas vemos que ultrapassou a barreira dos 100. Então, vamos ver qual é o numerador, qual é o denominador, será que esses valores há algum erro, alguma inconsistência? Então, sabendo disso, acaba sendo, digamos, mais fácil dar uma interpretação e acaba sendo mais fácil no processo em si de tomada de decisão. Então,
Temos aqui fonte de dados, nesse caso refere-se à proveniência desses mesmos dados. E por fim, temos as ações que são relacionadas. Então, nós identificamos aqui um indicador, verificamos qual é a melhor visualização para este indicador, os objetivos, qual é a fonte de dados, é um indicador que é colhido de uma ficha mensal de um programa de imunização. Então, em relação a esse mesmo indicador, quais são as ações que devem ser verificadas em função do seu desempenho, em função do seu progresso? Então, nós temos aqui, por exemplo, se a cobertura de BCG for roxa, nesse caso maior ou igual a 125%, então temos que revisar o numerador. Então, estamos a ver que temos um numerador que provavelmente é maior em relação ao denominador. Então, tem que se verificar este numerador. Qual é o problema com este numerador? Será que houve um erro de digitação? Não. Será que há aqui uma inconsistência? Então, vamos verificar qual é o que originou, qual é o que originou este problema. Revisa o numerador, há algum erro de entrada ou valores, ou se calhar há valores atípicos. Ou revisa o denominador. A população-alvo é plausível, a população selecionada está correta. Então, essas são as ações que nós estamos, digamos, a dar como mensagem aos utilizadores que vão verificar. Então, o utilizador, quando entra e vai visualizar o mapa, ele já sabe que trata-se de cobertura de BCG e ele verifica que esse indicador está sendo visualizado em um mapa. A princípio, ele pode não saber como interpretar, mas ele há de ver que os objetivos deste indicador são estes e temos este conjunto de dados. Então, vamos para as ações que devem ser tomadas. Então, sempre que ele ver que temos uma linha roxa e que está acima dos 125%, nós acionamos a ele que tem que revisar o numerador. Essa é uma das ações que deve tomar. Revise o numerador, revise o denominador. Se a cobertura de BCG for, digamos, maior ou igual a 90%, então vamos sustentar os esforços. Então, podemos ver que estamos relativamente bem em relação a essa cobertura de BCG. Então, vamos se esforçar, vamos sustentar os esforços para manter esta mesma cobertura ao nível em que se encontra. Então, se a cobertura de BCG for já cor avermelhada, laranja, amarela, menor, nesse caso, que 90 graus, então vamos verificar se não há informação, se o pessoal conduziu o programa de sensibilização. Então, aqui nós especificamos, verifica a cadeia de frio, verifique se tem havido períodos significativos de ruptura de estoque. Então, nós conseguimos aqui dar as ações que devem ser tomadas se forem a se verificar essas condições que estão aqui patentes. Então, é basicamente como usamos esses dados para informar o nosso programa. Então, essa estrutura de dados por ação basicamente segue este padrão que nós verificamos aqui, onde primeiro nós vamos especificar qual é o indicador, a visualização, ok? Isso é a escolha seja do gráfico ou da tabela, quais são os objetivos dessa visualização, a fonte de dados e quais são as ações que devem ser relacionadas. Então, sempre que um utilizador for abrir um gráfico, sempre que o utilizador for abrir o dashboard e for a ver exatamente este indicador, então, com base na interpretação que nós vamos deixar, ele há de ler aqui, ok, este indicador trata-se disto, trata-se de cobertura de BCG, então, quais são as ações que deve tomar? Então, se for haver uma certa inconsistência, temos cobertura de BCG que é maior ou igual a 125, então aí já temos uma chamada de atenção, já temos um alerta. Então, já deixamos ficar claro aqui quais são as ações que devem ser tomadas em relação ao que verificou-se. Então, basicamente, esta é o que nós acabamos de ver, que está relacionado com o indicador. Este é o processo mesmo de criação dessa estrutura de dados para ação. Então, aqui, basicamente, é o que realmente está a rever esta visualização. E, para este caso, é cobertura de BCG. Depois, nós temos
a visualização, que basicamente é como este indicador está aqui a ser apresentado. Então, esta visualização vai relatar como deseja apresentar os dados, como é que nós pretendemos apresentar esses dados. Será que é um gráfico? Será que é um mapa? Será que é uma tabela? Será que queremos essas informações por unidade sanitária, por distrito, ou mesmo por unidade, por nível nacional? Então, vamos ter essa visualização que vai nos mostrar como é que esses dados vão ser aqui representados. E a seguir, nós, conforme já tínhamos visto naquela tabela resumida, nós temos as... ok, temos aqui os objetivos, né? E os objetivos basicamente explica por que essa informação é importante, qual é a lógica de reter essa informação, por que de fato é importante. O objetivo vai ajudar, nesse caso, o utilizador a pensar de forma crítica sobre os dados que são aqui coletados. Então, todos os dados são igualmente importantes e há uma razão para a coleta de dados. Então, por que coletar, por que não coletá-los em primeiro lugar? Então, nós temos aqui os objetivos, por que é importante. Depois, ainda na construção, nós temos aqui as fontes de dados, que as fontes de dados vão nos explicar, conforme eu já tinha aqui mencionado, qual é a proveniência desses dados, de onde é que esses dados vêm. E é importante relatar de onde é que esses dados vêm, porque o utilizador dos dados sabe qual é a origem dessas informações. Então, qualquer inconsistência que podem ser aqui encontradas, uma vez que o utilizador já sabe qual é a origem, é fácil o utilizador ir para a origem. Então, se encontra que ou suspeita que há uma inconsistência em relação aos dados, temos um exemplo que nós vimos anteriormente, tivemos um numerador, ok, podíamos ter um numerador maior em relação ao seu denominador, então vamos ver, será que houve um erro de digitação? Então, porque nós já sabemos qual é a proveniência desses dados, acaba sendo fácil sabermos onde, qual é a fonte, onde é que vamos, até onde é que nós vamos para verificarmos se de facto houve aqui uma certa inconsistência nos dados. E, por fim, nós temos aqui as ações que estão relacionadas. E nós, quando falamos de ações, nós estamos a falar do que se segue. Bom, esta é uma, digamos que é uma componente mais crítica dessa estrutura de dados para ação. E é basicamente aqui onde o utilizador vai explicar como os dados serão usados, e é aqui onde os dados se transformam em informação e depois vão se transformar em uma ação. O que faz posteriormente? Então, nós temos aqui um exemplo claro. Então, se a cobertura de BCG for maior ou igual a 125%, então tem que se revisar o numerador, verificar se tem alguns valores atípicos. Então, o utilizador basicamente aqui vai relatar o que está acontecendo com este indicador, não é? Para de tal forma que se siga um caminho certo. Então, vamos especificar aqui quais são as ações que estão relacionadas. Então, esta, no DGS2, basicamente a estrutura é esta, é uma visualização. Aqui, para o caso, nós temos um mapa que foi gerado no aplicativo de mapas. Então, aqui nós basicamente vamos ter esta estrutura mais ou menos assim. Depois de criado o mapa, selecionado aqui todas as dimensões, o período, nós no canto superior direito vamos verificar uma informação. Está escrito interpretações, né? Deste lado aqui, interpretações, então clicando, vai ser-nos aberto este painel aqui lateral, onde as interpretações vamos ter exatamente aqui. Então, aquela estrutura que nós vimos anteriormente, que é esta, o processo em si de criação dessa estrutura de dados para ação, nós vamos ter exatamente estruturada assim, neste painel, onde nós temos um indicador, que referenciamos qual é o indicador, qual é o objetivo,
qual é a fonte de dados e quais ações devem ser tomadas. Então, sempre que um utilizador for abrir, se for abrir, né, no aplicativo gerador, nesse caso de mapa, ele vai clicar nas interpretações, então vai ter essa visualização, que tem a possibilidade, inclusive, de comentar sobre ela. Então, daí surge a questão de como é que seguimos essa abordagem. Então, nós temos aqui uma estrutura que é de dados, exatamente de dados para ação. Então, no meio disso, de dados para ação, nós temos aqui um processo em si que é seguido até nós atingirmos o estágio de agir, o estágio de tomada de decisão sobre estes mesmos dados. Então, por que nós seguimos esta abordagem? Ok, para transformar os dados em informação, não é? Então, nós temos dados que a princípio nós, digamos, não temos um significado. Os dados não nos dizem muita coisa, não nos dão nenhuma informação. Então, temos dados que são transformados em informação, né? Nós vamos transformar esses dados, sejam dados que são colhidos semanalmente, mensalmente, trimestralmente, diariamente. Então, esses dados colhidos não vão nos dizer muita coisa, mas transformamos esses dados em informação e, em seguida, vamos transformar em conhecimento e, por fim, em ação, que é tomada de decisão. O que, que tem que se fazer se verificar certo tipo de condição em relação a esses mesmos dados. Então, para racionalizar as informações que colhemos, de tal forma que somente sejam colhidas informações sobre as quais podemos agir. Então, podemos, inclusive, considerar que não adianta nada só colher-se dados ou registrar-se dados, se no final de tudo toda essa informação não vai nos dizer muita coisa. Então, esta estrutura vai nos ajudar a racionalizar aquilo que é informação, de tal forma que vamos garantir que somente e somente sejam colhidas informações as quais podemos agir sobre elas. Então, e essa é uma estrutura que pode ser seguida a qualquer momento no ciclo de um programa. Pode-se seguir essa estrutura, né, a qualquer momento no ciclo do programa. Apesar de que seria quanto mais cedo, melhor, né? Mas a qualquer momento do ciclo do programa pode-se seguir esta abordagem. Toda vez em que for a se criar uma visualização do DHS-2, então cada vez que nós formos a criar um mapa, toda vez que nós formos a criar um gráfico no DHS-2, seria bom que dessemos a interpretação, que nós criássemos esta interpretação sobre esta mesma visualização que nós pretendemos fazer. Então, vamos dar contexto de tal forma que outros utilizadores, ao visualizar, eles também vão poder saber do que está se a tratar. Eles vão saber como é que eles podem agir se determinadas condições do indicador forem verificadas. E toda vez em que comentar uma visualização do DHS-2, peça ao proprietário para carregar a estrutura de DHS-2, caso não haja. Então, para dizer que sempre que formos a comentar uma estrutura, sempre que formos a comentar uma estrutura de... formos a verificar uma visualização, ok, nós abrimos um DHS-2, vamos abrir os painéis, e pretendemos ver os indicadores. Se formos a ver algum gráfico, algum mapa que não tem nenhuma interpretação, seria muito bom que nós dessemos ou comentássemos, de tal forma que este utilizador ou esse criador desta visualização possa deixar ficar lá a estrutura de dados para ação. Isso vai ajudar aos demais utilizadores a conhecerem o que está a tratar e, por fim, como é que vão agir em relação à performance deste mesmo indicador. Bom, basicamente, quando nós falamos de estruturas de dados para ação, é exatamente o que eu acabo de explicar. Nós estamos a falar de uma estrutura que vem para auxiliar
as visualizações que nós temos no DataStore, de forma resumida e clara, o objetivo desta estrutura é de dar contexto às visualizações, é de dar contexto ao gráfico, é de dar contexto ao mapa. Criamos um gráfico, vamos contextualizar, vamos dizer para que este gráfico foi criado, qual é este indicador, quais são as ações que devem ser tomadas. Então, basicamente, de forma resumida, é o que nós tratamos em relação a esta estrutura de dados para ação. Não sei se há alguma questão em relação a este tópico antes de nós avançarmos aqui para a demonstração. Quem tiver alguma questão, agradeceria que colocasse a questão e nós vamos responder. Ok, acredito que não temos nenhuma questão. Sheila, não sei se podemos continuar. Sim, acho que sim, podemos continuar. Ok, obrigado. Então, eu vou mostrar aqui como é que nós criamos uma interpretação numa visualização de DBS2. Então, nós temos aqui aberto a plataforma, temos aqui aberto o DBS2. Então, a princípio, eu tenho essa visualização, tenho aqui à vista os painéis, os diferentes painéis que nós podemos ver aqui. Eu selecionei este painel HIV Nacional, que contém todos os indicadores que estão relacionados a este painel mesmo, que é HIV Nacional. Então, aqui, neste painel, vamos usar como exemplo, eu vou usar como exemplo este mapa que temos aqui embaixo. Então, quando nós, a princípio, verificamos estes gráficos, essas tabelas, podemos, logo de início, não saber do que está se a tratar. Então, conforme a imagem que nós vimos no princípio, cada um deu uma interpretação diferente. Então, mesmo pode verificar-se aqui, cada um pode dar uma interpretação diferente, cada um pode olhar para esta tabela, desculpa, para este gráfico, e dar a sua própria interpretação. Então, o que é que nós temos que fazer como criadores, ou como criadores de gráficos e de tabelas, é darmos contexto, especificarmos por que estamos a criar aquele gráfico ou aquela tabela, o que está a se tratar ali. Então, de tal forma que os utilizadores possam entender o que se passa. Então, aqui nos painéis, eu tenho este mapa aqui, a princípio tem algum objetivo. O mapa até aqui, por alguma razão, com um objetivo específico que deve ser olhado e tomar-se uma decisão em função do que está-se a verificar aqui. Nesse caso, a taxa de retenção de ART nos últimos 12 meses. Mas eu vendo o mapa assim como está, eu ainda não sei do que está-se a tratar, não sei quais são as ações que devem ser tomadas, não sei o que representam essas cores, como é que tem que ser, o que tem que ser feito, se verificar alguma condição aqui. Então, nós podemos clicar aqui nesses pontinhos para verificarmos se temos alguma interpretação ou algum detalhe em relação a este gráfico que nós vemos aqui. Então, clicando aqui nestes pontinhos, vamos clicar em mostrar interpretações e detalhes. Então, clicando aqui nas interpretações e detalhes, podemos ver que não temos nenhuma descrição. Então, aqui só temos o proprietário, a pessoa que criou este mapa, inclusive a data, mas não temos a descrição desta visualização. Então, não sabemos o que está-se a tratar, qual é o indicador que está a se verificar aqui, qual é a fonte de dados, qual é a importância desta visualização, o que tem que se verificar, quais são as ações que devem ser tomadas, se verificar aqui alguma condição. Não temos nenhuma descrição. Então, o que podemos fazer é pedir, é solicitar a este utilizador que dê aqui uma interpretação a este mapa. Simplesmente podemos deixar aqui algum comentário para este utilizador dar um comentário em relação a este mapa. Mas vamos verificar isso posteriormente.
Então, ok. Supondo que eu recebi, eu criei este gráfico, recebi uma solicitação, eu tenho que dar uma interpretação, tenho que dar uma descrição a este mapa. O que, que eu faço? Eu venho aqui, nesses três pontinhos, vou abrir o aplicativo, vou abrir um aplicativo Maps. Então, este aplicativo é o aplicativo gerador deste mapa. Se fosse uma tabela, também eu haveria de ser direcionado para o aplicativo gerador da tabela ou do gráfico. Então, para o gráfico, seria abrir o aplicativo Data Visualizer, né? Que é o aplicativo gerador deste gráfico. Então, eu aqui abri este aplicativo, que é o gerador do mapa, e posso aqui ver, ok? Tem aqui uma descrição, posso dar uma olhada, verificar aqui, tem algumas cores em relação a ele, posso inclusive ver que eu tenho aqui um distrito, né, que apresenta esta taxa, este intervalo, é apenas um distrito aqui, e a maior parte desses distritos tem uma taxa que está bem abaixo, né, está entre 60 e 75, a maior parte deles, mas até aqui eu não sei muito bem quais são as ações que devem ser tomadas, né, em relação a este indicador, ou mesmo se eu tiver que tomar alguma ação, eu não sei onde é que eu vou tomar, não sei qual é a proveniência desses dados. Então, o que nós vamos fazer? Nós, abrindo aqui, eu tinha mencionado, a princípio, nós temos este button aqui, interpretação, onde vai ser aberto este painel de interpretações. Então, aqui podemos ver que não temos nenhuma descrição, não temos nenhuma interpretação para este painel que nós visualizamos aqui. Então, ok, eu quero criar aqui uma interpretação. O que, que eu faço? Eu venho aqui em arquivos, venho aqui em arquivo e venho em renomear. Aqui, renomear. Então, clicando aqui em renomear, eu tenho aqui o nome deste mapa e eu tenho aqui descrição. Então, aqui neste canto de descrição é onde eu vou colocar toda aquela informação. Qual é o indicador? Qual é o objetivo? Qual é a fonte de dados? Qual é a ação que deve ser seguida? Então, aqui só para ressaltar que todos os aplicativos de painel de tags ainda não foi totalmente implementado aquela questão de root test. Para falar desta questão aqui, nós temos o bold, itálico, esta estrutura aqui. Quando estivermos a criar um texto aqui, nos aplicativos de painel, ela não foi totalmente implementada aquela situação. Então, aqui, até aqui, nós, para boldarmos os textos, colocarmos itálicos, temos que usar a HTML. Ok, então, aqui na descrição, nós vamos responder aquelas questões, aquela estrutura que nós verificamos anteriormente. Primeiro, nós verificamos que temos que colocar aqui indicadores, quais são os indicadores que aqui estão, que está a ser aqui verificado. Ok, vou colocar aqui indicadores. Ok, indicadores, eu coloco aqui entre esses sinais aqui, né? Para eu poder ter o itálico. Conforme eu estava a dizer, não foi totalmente implementada aquela questão de boldar itálico em todas as visualizações. Então, por isso é que eu coloco isso. Então, aqui eu vou responder qual é o indicador. Nesse caso, eu vou dizer taxa de retenção. Taxa de retenção de ART. Opa, após 12 meses. Então, tenho aqui um indicador, ou os indicadores, nesse caso aqui só tenho um, que é a taxa de retenção de ART após 12 meses. Então, vou dar um espaço, eu tenho que dar um espaço aqui, depois vou colocar qual é o objetivo. Então, tenho aqui o objetivo, que vou colocar também aqui o objetivo. Entre asterístico, depois o objetivo deste indicador é para rastrear a percentagem
a percentagem de pacientes que permanecem, né? Ok? Que permanecem após 12 meses do início do tratamento. Então, eu tenho aqui o objetivo, tenho um indicador, especifiquei qual é o objetivo deste indicador. Então, a seguir eu vou dizer qual é a fonte de dados. Então, conforme nós verificamos naquela estrutura, nós temos que especificar qual é a fonte dos dados. Então, para este caso, estes dados são provenientes do relatório mensal de HIV nas unidades sanitárias. Então, depois nós temos já um numerador, que também podemos aqui especificar qual é o numerador, e o numerador é exatamente a retirada de TAR nos últimos 12 meses. Esse é PV, a HIV, retirada de TAR nos últimos 12 meses. Isso representa o nosso numerador. E o nosso denominador, qual é o nosso denominador? Então, vou seguir aqui o mesmo processo, eu criei, coloquei aqui indicadores, dei um espaço, coloquei o objetivo, depois dei um espaço, coloquei a fonte de dados, dei um espaço, coloquei o numerador, dou um espaço e coloco qual é o denominador, que é HPV, HIV, que começaram o TARV nos últimos 12 meses. Então, aqui eu tenho um numerador que é estes jovens, nesse caso aqui, foram retidos neste tratamento, na TARV, e aqui tenho um total dos que começaram durante há 12 meses. Então, quais o numerador, quais os que ainda estão retidos, ainda estão, digamos, no tratamento, e os que entraram para esse mesmo tratamento. Então, por fim, eu tenho aqui as ações que devem ser seguidas se verificar alguma condição neste indicador. Então, ok? Ok, então, nós temos aqui primeiro um indicador, nós respondemos quais são os indicadores, ou qual é o indicador, qual é o objetivo, qual é a fonte de dados, relatórios mensais de HIV nas unidades sanitárias, qual é o numerador, qual é o denominador. E, por fim, qual é a ação relacionada, qual é a ação que deve ser seguida se alguma condição for aqui se verificar. Então, se a percentagem de taxa de retenção de TAR após 12 meses for maior for maior que 90%, não vamos sustentar os esforços. Se a taxa de retenção de TAR após 12 meses for menor que 90%, então alguma coisa tem que se verificar aqui. Então, vamos verificar se os funcionários das unidades sanitárias estão a realizar programas de conscientização, de educação, né? Sobre HIV, vamos verificar alguns aspectos relacionados a efeitos colaterais deste tratamento, que se calhar possa estar a ser verificado. Então, vamos tomar essas ações. Então, nós já informamos aos utilizadores que estiverem aqui a visualizar quais são as ações que devem tomar em relação a este indicador. Então, após isso, o que nós vamos fazer? Vamos clicar aqui em renomear. Então, clicamos em renomear, ok? Eu vou fazer um refresh. Então, podemos ver que agora nós já temos aqui a descrição. Eu fiz o mesmo processo, abri aqui nas interpretações, nós já temos aqui a descrição, que foi aquela descrição que nós acabamos de criar. Temos aqui um indicador, temos aqui o objetivo, temos a fonte de dados, temos o numerador, temos o denominador e a ação que deve ser seguida em relação a este fenômeno aqui. Então, eu agora, olhando para o gráfico, como um utilizador qualquer, eu
vou verificar. Se a percentagem de retenção de TAR após 12 meses for maior que 90%, que nós, nesse caso temos aqui no Distrito 12, onde de fato a percentagem de TAR nos últimos 12 meses foi maior que 90%, então o que eu tenho que fazer? Tenho que sustentar os esforços. Então, aqui nesse distrito, o que deve-se fazer é sustentar os esforços de tal forma que possa-se manter ou, pelo menos, termos esta percentagem em menor valor. Então, vamos sustentar os esforços aqui, aqui neste distrito. Agora, nós temos outra descrição. Se a taxa de retenção de TAR após 12 meses for menor que 90%, então temos que verificar o que está aqui a acontecer. Então, vamos fazer o quê? Investigar se houve escassez de ART nas unidades sanitárias. Então, estas unidades, estes distritos que apresentaram uma percentagem baixa daquilo que se espera, nesse caso, digamos, de 90% mais, então tem que se intensificar os esforços para verificar o que está a ocorrer aqui nesses distritos. Então, investigar se houve escassez de ART nas unidades sanitárias. Então, nessas unidades sanitárias pertencentes a estes distritos, deve-se investigar se houve escassez, deve-se verificar se houve subnotificação, deve-se verificar se os funcionários das unidades realizaram algum programa de conservação. Se calhar não realizaram nenhum programa. Então, se calhar, o que está acontecendo aqui é que quem deveria aderir a este programa não sabe, não tem informação, porque os funcionários não estão a realizar programas de conscientizar, de ir ter porta a porta, ter com os jovens, ou ter com quem devem ter, mas eles não realizam isso, então provavelmente possa ser um fator que está a condicionar para termos uma baixa taxa. Então, verifique se houve efeito colateral. Então, vamos verificar. Será que houve efeito colateral? Então, eles acabaram desistindo por conta dos efeitos colaterais. Então, tem que se fazer esse tipo de investigação. Então, até aqui, eu, digamos que já estou contextualizado em relação a este gráfico. Esse gráfico já não é, um gráfico duvidoso, já não é um gráfico atípico, ou um gráfico que não me diz muita coisa, que não me dá nenhuma informação, porque eu já sei do que eu passo a tratar, qual é o indicador, qual é o objetivo, qual é a fonte de dados, qual é o numerador, e que ações devem ser tomadas para quando essas condições forem aqui verificadas. Então, basicamente, é dessa forma como nós vamos aqui criar, até este ponto, esta estrutura aqui, esta estrutura de interpretação para este gráfico. Não sei se até aqui temos alguma questão em relação ao que está sendo visto. Agradecer que expusesse, se tiver alguma questão. Acho que o senhor Gaspar tinha uma questão que colocou no Slack, acho que pode colocar aqui também. Ok, senhor Gaspar, não sei qual é a questão que colocou. Exato. Portanto, a minha questão é relativamente à parte concernente às mensagens. Portanto, eu às vezes pretendo enviar algumas mensagens também a alguns utilizadores e tenho encontrado muitas dificuldades em adicionar os seus nomes no pacote das mensagens. Muito obrigado. Ok, obrigado. Então, acredito que vamos ver isso no decorrer da apresentação. It's 12 hours. Bom, esta é uma forma que nós podemos ver a interpretação abrindo o próprio gerador ou o próprio aplicativo de mapas. Agora, acabamos aqui de criar esta interpretação aqui. Vamos então voltar para os painéis. Ok, voltamos para os painéis. Temos aqui este painel HIV Nacional, temos os gráficos, aqui as tabelas neste painel.
Ok. Eu tenho aqui este gráfico, ou este mapa. Então, se eu quiser visualizar se este mapa tem interpretação, ou gráfico, ou seja, tabela, então, vamos fazer esse mesmo processo. Clicando aqui, nós vamos verificar, ou vamos clicar aqui em mostrar interpretações de detalhes. Então, aqui podemos ver que anteriormente não tínhamos nenhuma descrição, mas agora que colocamos a descrição, nós já temos esta descrição. E só para ressaltar que nós temos aqui este sinal aqui, este ícone que nós podemos ver aqui. Então, clicando nele, eu estarei a habilitar, no sentido de sempre que qualquer utilizador for a comentar neste mapa, então eu tenho que receber uma notificação em relação ao comentário deste utilizador. Então é uma questão de eu clicar ou habilitar este sininho aqui que nós verificamos. Inclusive na criação no aplicativo Mapas, nós também temos este sinal. Essa é uma questão de habilitar esse sinal aqui. Então, sempre que for aqui comentado, for deixado aqui algum comentário, uma mensagem aqui, e a pessoa, o utilizador enviar, então eu também vou receber uma notificação exatamente neste canto aqui. Aqui é o canto de interpretações. Então, sempre que eu abrir o DHS2 e tiverem lá comentários ou interpretações aqui, então eu vou receber notificação se eu habilitar este sinal aqui. Ok, então vamos fazer aqui um exemplo. Eu vou sair com este utilizador e vou entrar com o outro utilizador. Ok, então, eu estou aqui como um outro utilizador, eu visualizo o mesmo mapa, ou seja, gráfico, ou seja, tabela, eu vou fazer o mesmo processo, quero verificar, ok, não tenho nenhuma visão geral em relação a este gráfico, eu quero saber do que está se tratando, o que eu faço, venho até aqui, mostro interpretações de detalhes, então, eu vou verificar. E eu tenho este indicador, tenho estes objetivos, a fonte de dados, relatórios mensais, DHIV, as unidades sanitárias, eu vejo o denominador, o numerador e quais ações devem ser tomadas ou seguidas em relação a este mesmo indicador. Bom, eu um outro utilizador, eu vou analisar, vou verificar que ok, aqui tenho a maior parte dos distritos onde apresenta uma percentagem baixa. Então, eu posso deixar aqui ficar um comentário. Aqui, posso deixar aqui, neste espaço, eu posso dizer alguma coisa. Por exemplo, vamos verificar. Deve se fazer esforços. Ok, sensibilização nas unidades sanitárias. Exato. Então, vou deixar aqui ficar um comentário e aqui eu tenho as opções de gerir partilha. Clicando aqui, isso é para o comentário que eu estou a deixar. Então, acesso público é basicamente aquela estrutura que nós já vimos em relação à partilha. Se o público pode encontrar, visualizar e editar este comentário que eu fiz, ou simplesmente posso trocar, mas sem acesso, ou pode simplesmente ver. Então, posso mudar aqui, gerir a partilha e vou salvar esta interpretação. Então, eu aqui acabo de, digamos, mandar aqui uma mensagem, deixar aqui ficar
algum detalhe em relação ao que eu observei aqui. Então, eu observei que a maior parte dos distritos apresenta uma percentagem básica, então deixei aqui ficar um comentário, para fazer um esforço de sensibilização. Então, aqui também tem opções de fazer menção. Nós costumamos, acredito que costumamos ver isso nas redes sociais, então, onde eu posso colocar um arroba aqui, e clicando arroba vai ser aberto, ok, tem aqui todos os utilizadores aqui, eu posso selecionar um utilizador específico, ok, tem aqui, por exemplo, a Sheila, ok, deve-se verificar esta situação. Então, eu acabo, digamos, de fazer um tag à Sheila e eu vou enviar, quer dizer que ela também vai visualizar esta menção que eu fiz aqui. Então, bom, essas são as formas que nós podemos verificar diretamente aqui no painel de interpretações, ou mesmo podemos ir até o aplicativo Mapas. Então, aqui no aplicativo Mapas, clicando em interpretações, nós também podemos deixar aqui ficar comentários aqui embaixo. Podemos deixar ficar aqui embaixo, só fazendo o mesmo processo, clicando aqui e deixando aqui ficar o comentário. Então, sempre que... Ok, eu vou aqui sair com este utilizador e vou entrar com o utilizador que gerou aquela interpretação. Ok, então aqui podemos ver como este utilizador, eu agora tenho duas notificações. Podemos ver aqui neste canto, eu tenho duas notificações aqui. Este canto mostra-me aquilo que são as interpretações que são feitas nos aplicativos, ou se me foram, se eu recebi alguma menção, se alguém me mencionou em algum gráfico, em algum mapa, então eu vou receber exatamente aqui neste canto aqui de interpretações. Então, abrindo ele, ok, então nós temos aqui estes dois comentários que foram feitos sobre este mapa que este usador gerou e inclusive deixou ficar a interpretação. Então temos aqui o primeiro, deve ser feito, deve-se fazer esforço de sensibilização nas unidades sanitárias. Então eu posso responder diretamente daqui, tem inclusive este segundo comentário que foi feito no gráfico, então posso também dar aqui diretamente uma resposta. Então, deste lado, vamos ver o top 5 dos interpretadores, das pessoas que interpretaram, nesse caso, das interpretações, digo, qual o top 5 das interpretações, deste lado, o top 5 dos autores, dessas mesmas interpretações, nós podemos ver aqui neste pequeno painel aqui. Então, basicamente, nós fazemos dessa forma as interpretações. Só de ressaltar que esta questão é muito importante, só para não termos aquele cenário de termos diferentes contextos em relação a uma mesma imagem que todos nós estamos a verificar. Então, é sempre importante nós deixarmos ficar aqui uma interpretação, detalhes em relação ao gráfico, em relação ao mapa que nós vamos gerar. Então, basicamente, nós vamos clicar aqui, vamos abrir o aplicativo que gerou este gráfico, este mapa, e vamos renomear, vamos deixar aquelas descrições com base naquelas respostas que nós verificamos. Um indicador,
qual é o objetivo, qual é a fonte de dados, quais são as ações que devem ser tomadas. Então, sempre que outros utilizadores forem abrir o sistema, verificar aquele gráfico, aquele mapa, e forem ver a interpretação, eles já vão saber quais são as ações que devem ser tomadas em relação a isso. Então, assim também pode-se mandar notificações se não tivermos um gráfico, se tivermos um gráfico ou um mapa sem interpretação, é importante que nós solicitemos a pessoa que criou de tal forma que possa interpretar aquele gráfico ou mapa, seguindo o mesmo processo, ou seja, colocando uma mensagem e vamos notificar a ele para que possa deixar ficar aqui a interpretação deste gráfico. Não sei se há alguma questão em relação ao que acabamos de ver, caríssimos colegas. Ok, bom, só para voltar à questão do senhor Gaspar, que gostava de saber se é possível, dizia que ele tem dificuldades em adicionar utilizadores quando pretende enviar mensagens. Não sei se poderia especificar qual é a dificuldade em colocar utilizadores aonde, senhor Gaspar? Alô? Boa tarde. Sim, sim. Eu não percebi a pergunta. Pode repetir, se faz favor? Ah, sim, sim. Eu estava a perguntar, senhor Gaspar, que disse que tem dificuldade em adicionar os utilizadores quando pretende enviar uma mensagem. Eu queria saber, o colega Domingos tem dificuldade aqui neste campo de mensagens, é isso? Onde eu cliquei agora, certo? Certo, certo, certo. Aqui, né? Exato. Digamos que pretende compor uma mensagem, certo? Certo, certo. Então, uma dificuldade em relação a adicionar um utilizador ao enviar a mensagem. Ok, eu aqui tenho este campo, né, onde eu vou compor a mensagem e eu tenho aqui até eu vou pesquisar qual é o utilizador que eu quero enviar. Então, por exemplo, eu pesquisei o meu nome, que é o assim, mas vou dizer outro. Ok, eu coloquei o utilizador que eu quero enviar a mensagem e posso colocar aqui o assunto, né? Exato. Mas se tenta ainda colocar também o Domingos Gaspar, se vem vários nomes, pode-se adicionar vários nomes, por favor. Já? O que está a dizer o colega é adicionar o nome de Gaspar para ver se poder vem para adicionar outros nomes, o que eu estou a perceber. Sim, mas não deveria retirar o primeiro nome. Né? É? Sim. Ah, ok. Acho que também por ser uma outra versão, na versão 3.34, encontrei algumas dificuldades em adicionar os nomes. Ah, ok, está bem. Mas não sei se acho que ficou claro. Claríssimo. Okay. Da Pandula, da Saquidila. Obrigado. Então,
Basicamente, conforme eu tinha dito, o dia de hoje não tínhamos muita coisa, era só mesmo para fortalecermos aquilo que nós vimos, para darmos ênfase àquilo que nós vimos. E aqui temos uma tabela, por exemplo, se quisermos adicionar aqui uma interpretação a essa tabela, é o mesmo processo, clicando aqui, vamos abrir o aplicativo, nesse caso aqui, o gerador deste gráfico, que é o visualizador de dados, e podemos ver aqui nas interpretações, aqui no caso temos interpretações para essa tabela, mas se não tivéssemos, o processo seria o mesmo, arquivo e renomear. E aqui neste campo de descrição, haveríamos de descrever exatamente tudo sobre em relação a esta visualização, ou seja, os indicadores, a fonte de dados e as ações que devem ser tomadas em relação a este mesmo indicador. Bom, acredito que não haja nenhuma questão. Sheila, posso devolver a palavra a você. Obrigado. Obrigada, David. Então, agora vamos para o primeiro exercício. Vou passar a palavra ao Fernando para apresentar aqui o Google Form, que vai ser usado para o exercício. Obrigado. Bom dia mais uma vez. Na sessão de hoje, nós teremos aqui uns pequenos exercícios, que é mais para ver até que ponto nós conseguimos identificar um item no dashboard e de lá extrair informações relativas às interpretações que foram discutidas cá. Já partilho a minha tela. Os exercícios de hoje nos pedem aqui para fazer uma consulta no item do painel de dados, o item este, né? Cobertura BCG por distrito, e encontra-se no painel mapas de imunização. Então, nós vamos aceder à plataforma, vamos procurar primeiro pelo painel mapas de imunização e depois nós vamos identificar este item. E nós temos aqui uma figura que vai demonstrar mais ou menos como é que o item vai estar aparecido. O nome do painel já explica que trata-se de mapas, então, sobre imunização. Então, nós vamos procurar o item, neste caso, mapa, que nos traz a informação de cobertura do BCG por distrito. Tendo identificado este item, o mapa, nós iremos responder algumas questões. Então, as questões serão partilhadas, vamos partilhar agora um formulário em que aparecem essas questões e vamos fazendo a seleção daquilo que é a resposta correta. Ou seja, com base no mapa, nós vamos identificar, nós iremos buscar lá as interpretações, iremos ver os detalhes do mapa e iremos responder as questões. A primeira questão, o numerador do indicador produzido acima da visualização é. Então, nós temos aqui duas opções, doses de BCG administradas ou doses de BCG administradas para menores de um ano. A segunda questão, referente ao denominador do indicador, se é população menor de um ano, população de nascidos vivos, população de menores de 5 anos. A terceira questão, qual das opções a seguir não deve ser considerada como uma ação a seguir se a cobertura for superior a 125%? Então, nós temos que identificar qual dessas opções não está descrita como uma ação a seguir caso a cobertura de BCG for superior a 125%. Então, nós temos que aqui identificar a opção que não consta da nossa lista de ações a seguir, caso verifique-se essa situação em que a cobertura é superior a 125%. Na última questão, nós temos qual das seguintes ações não contribui diretamente para uma cobertura inferior a 90%.
Então, nós, no mesmo painel de interpretações, queríamos encontrar ali uma de qual dessas opções é que não contribui diretamente para uma cobertura inferior a 90%. Então, o exercício basicamente consiste em identificar primeiro este item no painel e de lá extrair as suas interpretações, a descrição, os detalhes do item, que é, neste caso, um mapa, e com base nas informações que nós vamos identificar lá, responder a este conjunto de opções. Então, não sei se preciso mostrar isto, como é que está no Google Form, mas irei fazer só para verificarem que são as mesmas questões. Eu apresentei aqui apenas o enunciado, mas posso apresentar como é que isso está lá no Google Form e como é que vão fazer o preenchimento. Peço apenas um minuto. Vou só localizar aqui o nosso formulário. Bom dia, boa tarde. Boa tarde a todos. Vamos agora entrar na nossa última sessão do dia de hoje, conforme a Sheila esteve a mencionar. E agora nós estaremos a ver um tópico que tem um grande impacto quando estamos para implementar um sistema baseado no DHS-2 com um foco para as ferramentas de análise de dados. O objetivo principal de um sistema é permitir que no final nós possamos fazer uma análise de dados. Então aqui, durante esta apresentação, iremos partilhar alguns aspectos que são principais para este processo. E como tópicos, teremos uma nota introdutória, iremos ver alguns aspectos ligados às estratégias de implementação dos sistemas. De seguida, iremos falar acerca de procedimentos para lidar com algumas lacunas de capacidade dentro da equipe ou dentro do sistema. Tem a planificação e, por final, tem exemplo de alguns aplicativos que são personalizados, que ajudam nesse processo de análise de uma forma mais flexível. Então, a questão da implementação de ferramentas de análise é uma atividade que é afetada por alguns aspectos que não estão diretamente ligados com análise. Por exemplo, nós temos que sempre olhar para o que já é feito no dia a dia, nos nossos locais de trabalho, seja ao nível central ou nos postos em que está a ser implementado o sistema. Então, é preciso garantir que sempre olhamos para um sistema que é configurado com base nos instrumentos primários que existem ao nível dos locais. E segundo, é que os utilizadores estão acostumados a obter a informação num certo formato. Isto é, se eu já estou a trabalhar numa certa área programática, dentro de um padrão específico. Então, é importante que, quando nós estivermos a desenvolver o sistema, nós prestemos atenção para isso. Não podemos tentar mudar todo o leque que já existe. Temos que sempre aproveitar aquilo que já está no terreno. E, por fim, tem a questão da linguagem. É preciso sempre garantir que nós usamos a linguagem apropriada para todos os elementos que estão no sistema. Estamos a falar da questão dos próprios dados, os nomes, os indicadores. Existe muita confusão que acontece, por exemplo, por causa da confusão entre o que é um indicador, o que é uma variável, o que é uma taxa, o que é uma cobertura, entre outros aspectos. As descrições devem ser claras e depois temos as interpretações, que vimos hoje sobre interpretações e temos que garantir que as interpretações estão claras. E, por fim, tem aqui uma possibilidade. Embora o DHS-2 seja um sistema que já vem preparado, já tem um leque de possibilidades, é preciso entender que existem algumas coisas que podem ser feitas por cima do DHS-2, o que chamamos de aplicativos personalizados. Então, durante esse processo de desenvolvimento, é possível serem desenvolvidos alguns aplicativos personalizados para serem usados dentro
do DHS-2. E agora, indo já para a questão dos relatórios. Um dos grandes problemas que no início tínhamos na implementação do DHS-2 era o fato de o DHS-2 ser usado simplesmente para ser a base de dados. Isto é, usar-se o DHS-2 simplesmente para introduzir os dados. Depois de introduzir os dados, baixavam-se os dados e eram colocados num ficheiro Excel ou qualquer outra ferramenta para poder fazer a análise dos dados. Então, isto acontecia porque muitas das vezes as pessoas que estavam a usar o sistema não conheciam as potencialidades do próprio DHS-2. Então, quando nós estivemos a fazer o desenho das ferramentas de análise de dados, nós estivemos a fazer o desenho do nosso dashboard. Depois de nós pegarmos tudo o que nós precisamos em termos de necessidades de relatórios, é preciso analisarmos o que é possível fazer dentro do DHS-2 e o que não é possível fazer dentro do DHS-2. Porque existem algumas funcionalidades que, obviamente, o DHS-2 ainda não faz. Por isso que há um processo de melhoria. Mas é preciso que isso esteja claro para ver o que é possível usar dentro do DHS-2 e o que não é possível usar dentro do DHS-2. Então, isso impacta a questão da análise de dados, mas também está relacionado com o processo de entrada de dados. É preciso ver quais são... Por exemplo, existem momentos em que nós queremos criar um indicador. O indicador tem um numerador e um denominador. E uma parte dos dados, por exemplo, do numerador, não são captados dentro do DHS-2. Então, esta é uma situação em que não é um limite ou uma limitação das funcionalidades, mas é sim do escopo de implementação do próprio sistema. Então, existem esses dois tipos de limites. Temos o limite que está associado com a funcionalidade, onde existe alguma funcionalidade que o DHS-2 não é capaz de implementar, e também existe a limitação que está associada com o nível de implementação, que é quando, por exemplo, temos fichas que ainda não estão implementadas no DHS-2, mas queremos usar o indicador que faz parte desta. Então, sempre que isto acontecer, é preciso tomar-se algumas ações. E o objetivo dessas ações é garantir que essa análise de dados é feita dentro de um ambiente interligado. Então, quando isso acontecer, conforme eu dizia, é preciso que isso seja feito dentro de um ambiente interligado e em alguns momentos, pode ser necessário fazer o desenvolvimento de uma solução personalizada. Iremos, no final, mostrar alguns exemplos de soluções personalizadas que foram desenvolvidas ao longo do tempo e algumas, uma parte dos que estão aqui presentes, têm feito o uso das mesmas. O uso das mesmas. E, por fim, um ponto muito importante é o seguinte. Sempre que estivermos a fazer o desenho de um dashboard ou da parte analítica do sistema, temos que sempre garantir que fazemos isso dentro do... usando os dados reais dentro do país. Porque o que vimos é que, algumas vezes, acho que vocês sabem que, por exemplo, aqui na academia usamos o training lane, que é para poder fazer os testes. Então, o que nós estamos a dizer é... Se o nosso objetivo é ter um dashboard, é ter ferramentas de análise de dados que se enquadrem na nossa realidade, temos que fazer o desenho desse dashboard dentro da nossa base de dados. E em nenhum momento devemos usar dados de outros lugares, outros países. Não podemos nos reunir com uma equipe técnica do país e estarmos a usar, por exemplo, o Training Land para criar um dashboard. Porque a realidade do Training Land pode ser diferente da realidade que estamos a ver no nosso país, e se formos a fazer isso, pode trazer resultados não muito bons. E uma recomendação sempre é termos um conjunto de pessoas que fazem parte desta equipa que estará a fazer essa discussão. Primeiro, um dos mais importantes atores do processo são os especialistas das áreas programáticas. Muitas das vezes, as pessoas que estão a fazer a configuração do DHS-2 não são pessoas que entendem muito, ou podem entender, mas não são especialistas da área programática. Isto é, eu posso compreender, conhecer os indicadores do HIV, saber qual é
a cadeia de indicadores, qual é a sequência e tudo mais. Mas eu não sou especialista em HIV ou VIH. Então, é preciso que participem especialistas da área, para que eles compreendam muito bem como é que os dados fluem dentro do sistema. Então, temos que ter especialistas das áreas programáticas e temos também que ter especialistas do DHS-2. E esses especialistas devem ser pessoas que entendem principalmente as capacidades analíticas do próprio sistema. E normalmente esse processo faz-se através de um roadmap ou um workshop que acontece. E o objetivo desse workshop é cada programa dizer quais são as suas necessidades em termos de consumo de informação e, dessa forma, no final, tem-se uma ideia e tem-se um plano daquilo que vai ser realizado, né? Acerca daquilo que vai ser realizado. E, normalmente, mais uma vez, o que se recomenda é termos, sempre temos que ter um sistema de testes e um sistema em produção. Muitas das vezes, nós temos situações como essas, em que temos um sistema de dados individuais e depois temos um sistema de dados agregados. Então, temos aqui um sistema de dados individuais e aqui um sistema de dados agregados. Então, e temos aqui essas setas que indicam que existe uma comunicação entre os dados individuais e os dados agregados. Por exemplo, nós podemos ter um sistema de seguimento de paciente com tuberculose, a fazer um seguimento de forma individual, e no final de cada mês enviar um resumo agregado para os dados agregados, que são os dados que já têm lá os relatórios mensais. Então, e muitas das vezes é isso que acontece. Os países começam implementando os dados agregados e depois, com o tempo, migram para os dados individuais. E de uma forma paulatina, o objetivo principal, o cenário ótimo, seria nós não termos dados agregados, pelo menos em grandes quantidades, a serem introduzidos no sistema. E os dados entrassem de forma individual. Isso iria permitir a realização de mais análises, sem se limitar na questão das categorias, entre outros aspectos. Um exemplo clássico disso é quando nós estamos a fazer análise com faixas etárias. Numa ficha agregada, nós temos, por exemplo, de 0 a 1, de 5 a 9 e de 10 a 14. Então, nós vamos colocar dados dentro desses intervalos. Mas quando nós estamos a fazer análise individual, nós podemos ter qualquer intervalo que nós quisermos, o que não acontece nos dados agregados. Então, esta é a necessidade pela qual todos os países fazem um esforço para garantir que tem dados individuais de qualidade dentro do sistema. Então, o que está-se a dizer aqui é que não importa se estamos nos dados individuais ou estamos nos dados agregados. É preciso sempre ter uma base de dados de desenvolvimento. Temos que ter um sistema de desenvolvimento. É nesse sistema onde vamos fazer a configuração de todas as fichas, vamos fazer a configuração também dos dashboards, vamos apreciar, e só depois de nós validarmos é que iremos passar para a produção. Então, há aqui uma ligação entre o desenvolvimento e a produção, tanto para dados agregados, assim como para os dados individuais. Então, quais são os desafios que têm surgido durante esse processo? O principal desafio tem a ver com a capacidade local. O processo de implementação de um sistema, incluindo o DHS-2, é um processo que requer uma contínua atividade de aprendizagem, né? É por isso que estamos aqui nessa academia, que é para cada um de nós aprender um pouco mais acerca daquilo que sabe do DHS-2. Então, nós temos que ter, garantir que dentro da nossa equipe nós criamos condições para ter pessoas que compreendem as diferentes capacidades analíticas que estão dentro do DHS-2. Isto é,
compreendem as funcionalidades das tabelas, compreendem as funcionalidades dos gráficos, entendem muito bem como é que funcionam os mapas, entendem como é que funcionam a questão do standard reports, entre outras formas analíticas que existem dentro do DHS-2. Segundo, devem ser pessoas que conseguem fazer a criação destes objetos. Eu posso, de forma teórica, perceber muito bem quais são as capacidades do aplicativo dos mapas, por exemplo. Eu posso saber que nos mapas podemos ter várias camadas, podemos ter vários tipos de objetos, mas eu tenho que estar em condições de fazer a configuração desses objetos dentro do sistema, tanto ao nível da análise de dados, incluindo ao nível da configuração dos próprios datasets, dos próprios programas para entrada de dados. Porque existe uma relação direta entre o que eu vou colher e as análises que eu vou a fazer. O outro ponto é conhecimento geral de estatística, que vai permitir aplicar as ferramentas de análise dentro do contexto correto. Eu, como implementador, tenho que saber quando usar um gráfico de barras, quando usar um pie chart, ou quando usar um gráfico de linhas, por exemplo. Então, existem algumas regras gerais que eu tenho que saber para poder aplicar. Isto é, não basta eu saber quais são as capacidades do DHS-2. Adicionado a isto, não basta eu saber configurar os objetos dentro do DHS-2. Estamos a dizer que eu tenho que saber o que usar e em que situação. Eu tenho que saber em que momento eu tenho que usar uma tabela ou em que momento eu tenho que usar um gráfico ou um mapa. Então, eu tenho que ter essa capacidade. E se eu estiver a fazer um trabalho de configuração para outras pessoas, quando essas pessoas tiveram a colocar as propostas dos objetos, eu tenho que estar em condições de analisar e ver se é aplicável ou não. Então, em nenhum momento, nós como implementadores do sistema ou pessoas que vão utilizar o sistema, devemos nos contentar com aquilo que o sistema nos dá. Sempre temos que garantir que o sistema produz a informação da forma que nós achamos que é importante para o nosso dia a dia. Então, se isso não for possível fazer dentro do DHS-2, conforme eu disse, é possível fazer algumas ferramentas personalizadas, né? E sempre é bom ter um conhecimento da área programática, que é para poder saber interpretar dados e entender como é que os dados funcionam. E a única forma de nós garantirmos que temos a equipe que entende de todos esses aspectos que foram mencionados são as formações. Então, nós temos as academias, que são essas formações que são globais. Temos também as academias, as formações locais, onde formam-se dentro dos países. Existem formações locais que são feitas, entre outros aspectos. E o treinamento da equipa é um processo que tem que ser um processo contínuo. A cada dia que passa, o DHS-2 tem novas funcionalidades. A cada dia que passa, os utilizadores do sistema vão sendo mais exigentes, entre outros aspectos. Então, o primeiro passo sempre é avaliar o tipo de treinamento que deve ser fornecido a diferentes níveis. Por exemplo, existem alguns níveis que é muito mais fácil irmos fazer uma formação em campo, em que vamos ao local e damos a formação. Existem outros lugares que é mais fácil, outros utilizadores, que é muito mais fácil chamar a eles todos para uma sala e formá-los dentro da sala. Então, este é um processo contínuo que requer uma análise. Nós não podemos, em nenhum momento, como implementadores, ter uma abordagem de repetição, que é como no passado fez assim, agora também vamos fazer da mesma forma, né? Existe um ditado que é água morna em pedra dura, dá-me barra até que fora. Isso é aplicável em outras áreas, mas na área de sistema de informação, não tanto. Se nós estivermos a repetir muitas das vezes a mesma coisa, nós teremos sempre o mesmo resultado. Dificilmente nós vamos alterar o decorrer das coisas na mesma abordagem. Isto é, se nós fazemos uma formação hoje sobre a análise de dados e os utilizadores não compreendem,
Nós temos que analisar e ver se, de facto, faz sentido juntarmos 15 pessoas na mesma sala. Será que não é necessário irmos formar uma pessoa cada vez, cada um no seu posto de vacinação? Então, esse é um tipo de perguntas que devem ser feitas. E quando essas pessoas estiverem formadas, é preciso sempre garantir que existem formas de dar apoio a essas pessoas. Então, nós estamos a dizer que vamos criar um dashboard. Então, é preciso apoiar os utilizadores a fazer a utilização deste dashboard. Só desta forma, vamos garantir que a implementação é feita com sucesso. E a melhor forma de dar este apoio é garantir que tem uma equipe de DHS2 dentro do país ou dentro da organização. Isto é, se estamos a gerir um DHS2 de um país, então dentro do país temos que ter uma equipe central que faz a gestão do DHS2. Estamos numa organização, nessa organização deve ter a equipe que faz a gestão do DHS2 dentro dessa organização. E dentro deste grupo, nós temos que ter alguém que entende da área programática, temos que ter alguém que vai fazer a questão da configuração e suporte das formações. E depois temos a última parte, que tem a ver com a questão da infraestrutura. Nós sabemos que o DHS2 funciona dentro de um sistema. Muitas das vezes é um sistema online. Então, temos que garantir que existe uma equipe de técnicos de informática que ajudam a garantir que o DHS2 está sempre a funcionar. Então, esta equipe tem que ser sempre envolvida durante as atividades, de modo que eles mesmos possam, com o tempo, resolver os seus próprios problemas e, desta forma, melhorar aquilo que são os seus conhecimentos. E não há dúvida nenhuma aqui, se eu faço parte de uma equipa que eu tenho resolvido os problemas, a minha confiança para a resolução desses problemas será maior, e com mais tempo aí eu poderei me engrenar mais nesse processo de implementação do DHS2. Então, em alguns momentos, existem funcionalidades que o DHS2 não tem por padrão. Isto é, existem funcionalidades que nós queremos implementar, mas o DHS2 não dispõe destas funcionalidades. Então, para essas situações, é preciso fazer o desenvolvimento personalizado de algumas dessas soluções. Então, esse desenvolvimento personalizado pode incluir relatórios padrão, nas situações em que nós queremos criar um relatório que tenha exatamente o mesmo, como é que eu vou dizer? Que tenha exatamente o mesmo desenho daquilo que nós temos dentro do sistema. Muitas das vezes nós podemos estar a criar um relatório dentro do DHS2 e nós queremos baixar esse relatório num formato específico. Então, o que pode ser feito é desenhar aquele relatório para estar tal e qual aparece dentro do DHS2. Então, isto seria feito através de um relatório padrão. Então, esta seria a primeira vertente. A segunda vertente seria a questão dos portais web, portais públicos, né? Então, nós temos dados que queremos disponibilizar e nós não queremos que as pessoas tenham acesso ao DHS2 para ver esses dados. Então, estamos a dizer aqui, nós podemos criar um portal que seja público. Então, as pessoas podem aceder a este portal e fazer a submissão dos dados. E, por fim, temos os aplicativos personalizados.
que é que nós iremos aqui mostrar. Então, aqui temos alguns exemplos de aplicativos personalizados. Temos a ferramenta para dar dados da OMS. Temos o Scorecard. Temos a Action Tracker. Depois temos também o BNA. Temos o aplicativo para fazer a navegação e apreciar os indicadores. E depois temos aqui o aplicativo para gestão de serviços, que é o Service Management. Então, esses são aplicativos que são feitos ao nível global e alguns deles, por exemplo, esse Service Management, esses indicadores, foram desenvolvidos pela Solvdigitus, e os outros foram desenvolvidos pelos outros intervenientes da comunidade de S2. Então, o que acontece aqui, cada grupo desenvolve o seu aplicativo e, se for útil para os outros vão usar. Então, é dessa forma que a comunidade de S2 tem ficado muito forte. Então, vamos ver aqui alguns exemplos. O primeiro exemplo que vamos usar é este, que é o portal público de dados da Covid-19, de São Tomé e Príncipe. Então, neste momento, em São Tomé e Príncipe, a Sabis desenvolveu este portal que consome dados do DHS2. Então, tem dados do DHS2 que vão ser atualizados de forma periódica e os mesmos estão disponibilizados ao público. Então, os jornalistas não precisam de ficar à espera do comunicado de imprensa ou de ligar para o Departamento de Informação para a Saúde para ter os dados atualizados da Covid. Então, eles podem aceder ao portal público, verificar quantos casos existem, quantos casos foram nas últimas 24 horas, entre outros aspectos estão ligados com as análises, incluindo outras formas dinâmicas de se ter a análise de dados. Então, este é um exemplo de um aplicativo personalizado que foi desenvolvido para São Tomé e Príncipe. Para Guiné-Bissau, tem este aplicativo, que é o portal de serviços da Covid-19, que é o portal do Alto Comissariado da Covid-19. Este aplicativo não está diretamente ligado com a análise de dados, só que faz parte do processo e pode ter um impacto para a melhoria da qualidade de dados. Então, basicamente, este aplicativo, para além de várias outras funcionalidades, permite consultar o seu resultado de teste de Covid. Isto é, você foi a um laboratório fazer a amostra, solicitou um exame, depois foi ao laboratório, acolheu a amostra e já, logo que o seu exame estiver disponível, irá receber uma mensagem e depois terá uma referência que pode usar para aceder ao sistema e ter o seu resultado do teste de Covid sem precisar de dirigir-se a um dado sanitário. Então, isto é uma coisa que vai flexibilizar o processo. Um outro ponto, este é um aplicativo genérico, a Saudis não desenvolveu para nenhum país, mas é um aplicativo que é genérico, é o aplicativo que está relacionado com a disponibilidade dos serviços. Muitas das vezes, nós podemos ter uma completude baixa dentro do sistema. Isso está diretamente ligado com a análise de dados. Nós podemos ter uma completude baixa dentro do sistema. Podemos ter uma província ou um distrito que tem uma completude bastante baixa. No entanto, isso pode estar a acontecer porque não se usou como deve ser a questão da associação entre o instrumento de recolha de dados e ao dado sanitário, isto é, está-se à espera de mais dados do que aquilo que realmente deveria acontecer. Então, isso acontece. Nós temos dentro de um distrito, temos 7 unidades sanitárias, e dessas 7 unidades sanitárias, apenas 2 prestam serviços de TARV ou de HIV. Então, eu tenho que ir dentro do sistema, para aquele distrito, no final do mês, eu fico à espera de 2 serviços apenas, e não de 7. Porque se eu tiver a ficha associada a todas as 7 unidades sanitárias, o sistema vai me dar uma taxa de reportagem baixa. Então, este é um aplicativo que foi desenvolvido para permitir essa flexibilidade no processo de associação ou remoção de
fichas associadas às unidades sanitárias, para além de permitir de forma fácil o acesso às unidades sanitárias de todos os intervenientes no processo. Dando continuidade, temos aqui alguns aplicativos que foram aqui colocados. Este é o aplicativo que é para fazer a monitoria dos dados. Por exemplo, temos aqui a unidade organizacional, temos a ficha. Então, nós temos aqui três opções: os dois certos, o X e um certo. Então, os dois certos significam que esses dados foram, para este período, introduzidos e foram, e que o utilizador clicou no completo, estão completos. Para este X, quer dizer que aquela ficha não tem nenhum dado que foi introduzido, e temos um certo, que significa que aquela ficha tem dados, mas os dados não estão completos. E recentemente, está-se nesse momento, por exemplo, a trabalhar, já está-se aqui em Moçambique a pilotar, um portal, por exemplo, que vai ajudar no pré-registro da vacinação. Isto é, eu vou fazer a vacinação, então eu posso, com antecedência, fazer o pré-registro. Né? Então, isto está a acontecer não só em Moçambique, mas também em São Tomé, já está-se a avançar, e em outros países também vai-se avançar com a mesma abordagem. Então, estes são os exemplos de estratégias que podem ser usadas durante a implementação. Mas, em suma, o foco principal é nós sempre fazermos a implementação do DLS2 olhando para a nossa realidade, garantindo que os nossos instrumentos estão dentro do DLS2, melhorar o que for possível, e os nossos relatórios refletem a nossa necessidade em termos de consumo de dados, que é para nós podermos usar a informação que será produzido desse trabalho todo que estaremos aqui a fazer. Então, de uma forma sintetizada, é isso que nós tínhamos para esta sessão. Não sei se haveria alguma pergunta a colocar, alguma dúvida, algum comentário ou mesmo questão. Sheila, devolvo a palavra para si. Obrigada, Alfredo. Então, não sei se tivemos aqui algumas questões. Quem tiver, acho que pode levantar a mão. Caso contrário, não. Mas acho que basicamente perceberam o que o Alfredo apresentou aqui, né? Que, em suma, são algumas considerações que devem ser tomadas durante a implementação de ferramentas de análise, né? Então, este tema, basicamente, é o último tema que está a ser aqui apresentado hoje, que fecha o leque de sessões que nós tivemos desde a semana passada até então. Amanhã é quinta-feira, né? E teremos uma sessão voltada apenas para resolução de exercícios e esclarecimento de dúvidas sobre todos os temas que foram abordados durante a semana, e na sexta-feira nós iremos nos focar no nosso exame, né? No nosso exame. Então, meio que o dia da manhã é um dia para expor as dúvidas antes de passarmos para o nosso exame. Eu não sei se temos aqui algumas questões. Se não tivermos, vou convidar o Fernando para apresentar o último exercício, e que deve ser submetido no Moodle. E o mesmo acho que já está disponível também no Moodle. Só talvez confirmar se os participantes conseguiram verificar as notas dos seus exercícios. Alguém que submeteu e não tem as notas dos exercícios?